mesmo. E o homem do campo continua sendo a sua grande fonte de inspiração? Sem dúvida. Nós não podemos mudar o estilo de vida. A gente vem para a cidade grande, mas traz o sangue do homem do campo. E para falar com um caboclo do sertão, tem que ser outro caboclo também, falar na linguagem dele. É, exatamente. A gente estava conversando isso agora mesmo lá dentro. Não adianta mudar, não é verdade? Bom, você influenciou e continua influenciando direta e indiretamente muitos artistas. E no programa de hoje, vamos apresentar alguns deles, alguns que ele já citou aqui. Mas é surpresa, eu não posso contar já o nome de todos. O primeiro é um violeiro que sempre, desde 10 anos de idade, pequenininho, foi apaixonado pelo instrumento, pela viola e pela autêntica música caipira. E eu gostaria de chamá-lo aqui, porque ele adora você também. Então vamos, vamos chamar? Vamos é agora. É o Mazinho Quevedo. Sair perdendo, homem que anda larguinho, invejoso não derruba quem sempre com Deus caminha. O governo derrubou a esperança de quem tinha, meu povo comeu a lata pra ele comer sardinha. Cheguei trazendo alegria no som desta viola minha. Antes de plantar mandioca eu já vendi a farinha. Fazendo alegria no som dessa viola minha. Antes de mandar mandioca, eu já vendi a farinha. O homem caçado é a língua da vizinha, que derruba homem velho a casa com mulher novinha. Quem gosta de trabalhar, acorda de manhãzinha, que levanta vagabunda borrachada na espinha. Cheguei trazendo alegria no som desta viola minha. Antes de plantar mandioca, eu já vendi a tarde. Fazendo alegria.